Then I thank God I'm breathing, and I pray don't take me soon, 'cause I am here for a reason. Sometimes in my tears I drown, but I never let it get me down. So when negativity is around, I know someday it'll all turn around. Because all my life I've been waiting for, I've been praying for the people to say that we don't wanna fight no more. There'll be no more war, and our children will play one day. Pegou, cara. Deixa brigar. Soltou, velho. Soltou, mano. Pegou. Deixa brigar. Aí, galera. Top. Essa é a primeira, galera. Pescaria hoje é muito rápido, galera. Então, é peixe. Próximo peixe, simbora. Deixa brigar. Eita. Caramba, que pulo, velho. Hehe. Valeu a pena. E a lapa, viu? Vou nela agora. Pegou, cara. Soltou, velho. Caramba. Bagaceira. Fica. Pegou, galera. Deixa brigar. Deixa brigar, galera. Top. Top, galera. Aí sim, hein? Show de bola. Tamo junto. Tá anoitecendo já, galera. Muito rápido a pescaria, mas muita ação e traíra na ponta da linha. Deixa brigar, seus malucos. Simbora. Ó a noite chegando. Tamo junto. Vou tentar essa ainda. Veio na isca, olha. Parece boa. Venha de novo. Errou de novo, cara. Tá maluca? De novo, terceira vez. Vem agora. Pegou, galera. Veio, deixa brigar. Deixa brigar. Pra encerrar. Com chave de ouro. Aí sim, hein, galera. Top, galera. Chegou a noite. Encerramos mais uma pescaria urbana. Deixa brigar, galera. É nóis, turma. Vale a pena pescar. Não importa o tempo, galera.
sempre vale a pena pescar. Deixa brigar, galera. Deixa brigar. Olha, turma, encerra esse vídeo com essa bela traíra. A pescaria foi bem rápido, 45, 50 minutos. Mas valeu a pena, muita ação. Três traíras. E tamo junto, galera. Agradecer a você que gosta do meu conteúdo. Você que acompanha, está sempre junto comigo, deixando like, se inscrevendo, né? Comentando. Que Deus abençoe a sua casa, galera. Que Deus abençoe a sua família. Que Deus abençoe grandemente a sua vida, as suas pescarias. Tamo junto sempre. Muito obrigado, galera. Simbora, pescadores!